Fala galera, bem-vindos de volta ó, ao canal do Professor Valentim e hoje eu trago de volta mais conteúdos de matemática para vocês, né? Que eu espero que goste e o mais importante, aprendam. E é de praxe eu tenho que te pedir aquela ajuda para você se inscrever no canal, dar like, curtir, compartilhar com seus amigos. Isso me ajuda muito a continuar com esse trabalho que gosto tanto. Agora chega de papo e vamos à aula. Fala galera, bem-vindos de volta a mais uma aula do canal do Professor Valentim. Hoje eu trago para vocês a continuação da resolução da parte de matemática da prova da ESA de 2019, aplicação em 2019, é claro. Questão de número 5. Para que Z, 5 mais I sobre A menos 2I, seja um imaginário puro, o valor de A deve ser, bom, para ser imaginário puro não pode ter a parte real, então a gente vai separar aqui e a parte real a gente iguala a zero. Separar como, Valentim? Então, a divisão de um número complexo, não sei se vocês já estudaram isso ou se lembram, você tem que multiplicar o numerador e o denominador pelo conjugado do de baixo. Ou seja, o conjugado de A menos 2I é o que? A mais 2I. Eu tenho certeza que você que está estudando, você respondeu aí. E para não alterar o resultado da fração, eu tenho que multiplicar embaixo pelo mesmo valor. Ou seja, A mais 2I. Muito, muito bem. Continuando, vamos fazer a distributiva em cima, né? 5 vezes A, 5A. 5 vezes 2I, 10I. I vezes A, AI. I vezes 2i, 2I ao quadrado. Já vou falar sobre esse cara aqui. Tudo isso sobre. Bom, se você multiplicou a soma pela diferença, é sinal que você sabe o que vai acontecer aqui produto da soma pela diferença vai dar quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo, ou seja, quadrado de 2i ao quadrado. 4i ao quadrado. Dessa forma. Nem precisava colocar assim, podia botar a solução direta. hein? Mas vamos falar sobre o i ao quadrado. O i ao quadrado, ele vale menos 1. Um. Sempre que aparecer o i ao quadrado, você substitui por menos 1. Um. Então eu vou ter 5a mais 10i. Mais Aí, menos 1 um vezes 2, menos 2. Sobre, o i some e vira menos 1. Um. Ao quadrado, menos 4 vezes menos 1, um, menos com menos, mais 4. Bom, se você fez isso aqui direitinho, podia ter vindo direto para cá. Né? Que ficaria o quê? Quadrado primeiro, mais quadrado desse número aqui. Dessa forma. Mas vamos lá, um passo de cada vez. Agora eu vou juntar a parte real com a parte real e imaginário com o imaginário aqui. Ou seja, 5a eu vou juntar com menos 2. 5a menos 2. E a parte imaginária, 10, eu vou juntar com mais A. Ou seja, mais 10 mais A. E vou botar o I em evidência. Dessa forma. Posso botar tudo sobre A ao quadrado mais 4. Agora eu vou pegar a parte real sobre esse denominador e a parte imaginária sobre esse denominador. Ficaria. 5a menos 2 sobre a ao quadrado mais 4 mais 10 mais a sobre a ao quadrado mais 4 e dessa forma. E se ele quer que seja um imaginário puro, aqui que está o segredo da questão, essa parte real não pode existir, ou seja, a gente pega e iguala a zero. Dessa forma, vou fazer aqui no cantinho, 5a menos 2 sobre a ao quadrado mais 4 igual a zero. Para dar zero, o numerador tem que ser zero, o denominador não pode ser zero. Né? Então, aqui vai ser difícil você botar o um número real no a, de forma que dê menos 4. Então, a gente só multiplica cruzado. Ó. Tudo bem? Então, esse vezes zero vai dar zero. Sobrou que 5a menos 2 igual a zero. Passo 2 diminuindo para o outro lado somando. 5a igual a 2. O que, que nós temos? A igual a 2 sobre 5. Essa é a resposta da questão de número 5. A igual a 2 quintos. Beleza? Muito bem, espero que tenham gostado. Vamos aí para a questão de número 6. Questão 6, o texto é maior do que a questão. Um anagrama é uma espécie de jogo de palavras resultando do rearranjo das letras de uma palavra ou expressão para produzir outras palavras ou expressões. Né, a reorganização das letras aí, utilizando todas as letras originais exatamente uma única vez. Para participar de uma competição, uma equipe decide criar uma senha, fazendo um anagrama do nome original da equipe, que é Fox Trot. De quantas maneiras diferentes poderá ser criada essa senha? Então você tem que contar quantas letras tem a palavra Fox Trot e você vai permutar essas letras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, para fazer o arranjo, você vai ter que permutar essas sete letras. Claro que quem já estudou isso deve estar incomodado porque eu não falei ainda, mas eu vou falar agora. Se houverem letras repetidas, a gente tem que considerar. Ou seja, eu tenho repetido aqui dois T's, ou seja, eu vou dividir por dois fatorial. E eu tenho dois O's, ou seja, eu vou dividir por dois fatorial de novo. Então, essa questão é bem tranquila, por quê? É 7 fatorial, que seria né, a reorganização de todas as letras, sobre 2 fatorial, vezes 2 fatorial. Então, eu não posso esquecer de dividir pela quantidade de repetições fatoriais. Por que isso? Porque eu poderia mudar esse T com esse T de lugar e continuaria sendo a mesma palavra. Eu poderia mudar esse O com esse O de lugar e continuaria sendo a mesma palavra. Então, eu tenho que descartar todas essas combinações aí, né? Que caem na mesma palavra. Como resolver isso aqui? Você abre, né? 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. 2 fatorial é 2 vezes 1 e o 2 fatorial é 2 vezes 1. Você pode cortar esse 2 vezes 2 com esse 4 aqui para ficar legal. E quando você multiplicar tudo isso, você vai ter o equivalente a 1.260 que é a resposta da questão de número 7. De 6, perdão. Espero que tenham gostado, que tenham entendido. Essa foi a dupla aí desse vídeo. Beleza? Fiquem atentos que tem sempre mais. Muito obrigado por ter ficado até o final, deixa aí nos comentários que você é guerreiro, você não desiste, você chega até o final. Valeu, pessoal. É isso aí. Sucesso.